Oi, eu sou o Fábio. E eu sou a Larissa. E esse é o Coisas de TV, o canal que está prestando atenção nas suas sugestões. A gente tá de olho, tô sempre de olho ali nos comentários, a gente está sempre de olho nos comentários e vocês pediram esse vídeo, foi a sugestão de vocês. Saiu um vídeo em que a gente elenca cinco finais horrorosos de novelas. E aí, isso fez com que muita gente perguntasse: quais são seus critérios? Qual é o final bom para vocês? Então. Depois da vinheta, você fica sabendo quais são os cinco melhores finais de novelas, na nossa opinião, que é a única que importa. Não, os melhores, melhores também, acho que não. Aí, uns cinco finais legais. Eu acho que a gente tem que começar aqui já trazendo um pequeno spoiler para as pessoas, não é mesmo? Mas se bem que essa novela já passou cinco vezes, sei lá quantas vezes, eu acho que pode, né? Tá permitido o spoiler. O final do Cravo e a Rosa, na real, não é nem pelo que acontece. O que acontece é meio. Porque não tem. A gente já meio que já sabia, né? Assim, a Marcela se ferra com o negócio da herança do Joaquim, né? Do pai dela. E ele volta meio como fantasma Grandes momentos, grandes momentos. pra Lindinha e tal, não sei o quê. Enfim, tem isso, né? Mas assim, é um final redondo. É um final que, como você torcia para os protagonistas, que é uma coisa que nem sempre acontece, Uma né? coisa rara, né? Como Catarina e Petrúquio são um casal que torcível, você torce para que eles sejam felizes. E de fato, o final acontece assim, o final super bobo, né? Eles ficam felizes na fazenda e tal, e depois filhos, nascem as crianças, que ela já tá grávida, né? Mas é isso, acho que é um final que fecha bem uma novela que foi muito querida pelo público, e fecha bem no sentido de que todo mundo tem desfecho, né? Tipo, não é um desfecho super corrido, não tem um sequestro de fim de capítulo, sabe? Não tem nada de que, ai, nossa, um super mistério, mas eu acho que encerra bem a história de todo mundo. E a última cena é bonitinha, eles na fazenda, não sei o quê. Então tem aquela coisa meio tipo de final de comédia romântica, sabe? Assim, que você só quer um final. Final agradável, né? Ao final agradável, um Você final acompanhou aquela novela fofo. por 3 anos, que foi a duração quase, né, desse negócio gigante, mas tá lá acompanhando, você se simpatiza com os personagens e o autor vai lá e entrega a felicidade deles. Eu reclamei no último vídeo de que eu não gosto de final, que é tudo muito formulaico, tudo, ah, todo mundo ficando feliz junto, mas esse é o tipo de final que a gente gosta, que é quando a gente se importa com os personagens. Então, acho que o Valcir, em o Cravo e a Rosa, ele acertou muito por causa disso. Foi uma novela que até hoje, né? Agora passando pela milésima vez, as pessoas se importam muito com a felicidade, né? Da Catarina, do Petruc e tal. E o Valcir tem esse negócio de fazer o básico, mas botar uma surpresinha ali. Porque, por exemplo, o cara voltar como Sim! fantasma é uma surpresinha. Sim, ele tem uma coisinha. Então tem uma surpresinha, né? Mas ao mesmo tempo tem aquilo que você já esperava. Então acho que é tipo é aquele final que acalenta o coração, né? O final que te traz alegria. Que você pensa, pô, legal, a vida pode ser legal na novela e tal, enfim. Se umas novelas trazem alegria, outras trazem tristeza. Mas ao mesmo tempo alegria, porque é uma tristeza que é legal de ver. Enfim, estou falando de Vale Tudo, que é nada menos que a melhor novela de todos os tempos do Brasil, né? Incontestavelmente. Se você, espectador, não assistiu a Vale Tudo, termine de ver esse vídeo e vá correndo ao Globoplay começar a assistir, porque é obrigatório, cai no vestibular, é necessário para sua Não é, formação como indivíduo. senão vão sacar a sua carteirinha de noveleiro vai ser suspensa, não Sim. tem como. E Vale Tudo, que era o final dos anos 80, trazia uma história que debatia se valia a pena ser honesto no país. Que é aqui, é uma questão que a gente tem até hoje, né? A gente fica se perguntando isso. A novela entregou tudo que a gente estava querendo na época. Teve barraco, teve meme, teve um quem matou que parou o Teve. país, e teve um final frustrante para quem gosta dos finais de todo mundo se dando bem. Porque assim, você imagina que é uma clássica novela das seis, bandido é castigado, a mocinha se dá bem, essas coisas, mas não acontece isso em Vale Tudo. Embora o Odete Roitman tenha morrido, Dr. Marco Aurélio, que foi outro grande criminoso nessa novela, uma pessoa horrorosa. Sim. E aí, o que acontece? Ele se safa, ele entra em seu aviãozinho, sai voando do Brasil e manda uma banana pro Banana, enquanto toca Brasil, mostra a tua cara. Grande Sim. cena, grandes momentos. Tá? Mandando uma banana pro Brasil, provando que os ricos, sim, sempre se safam nesse país. Só pro Gilberto Braga faz a meia-culpa depois em Insensato Coração, porque o personagem do Erson Capri, Bem também um lembrado. corrupto, tenta fugir, só que dessa vez a polícia intercepta o avião, né? E ele é preso.
foi o próprio Gilberto Braga que mudou o final, porque, tipo, né, tipo, uma coisa a mais. Ah, não, agora os políticos corruptos estão sendo punidos, o que era uma grande mentira, né? Eu acho que era simplesmente ele queria dar uma, sei lá, uma mensagem um pouco mais otimista pro país, mas não era o caso, não. Virou pura ficção, né? Não, não deu pra acreditar nisso, não. Só em novela mesmo esse pessoal é castigado. E falando em novela icônica, a gente trouxe uma outra novela, né? Que é A Próxima Vítima, agora do Silvio Abreu. Essa novela é muito lembrada e muito pedida, inclusive em reprises, né? As pessoas querem assistir de novo, né? A Próxima Vítima, que nada mais é do que uma grande história de serial killer, né? Você tenta descobrir quem que tá matando todo mundo da novela, das mais variadas formas, né? É uma coisa muito que você não imagina em novela, né? Mas não, é com um Chevette preto ali, né? Com um Opala preto. Opala. Agora não vou saber qual é o Opala. Opala preto. Eu sou gay, eu não identifico o carro. Quando eu peço o carro por aplicativo, aparece lá. Ah, eu não sei do que, eu não faço ideia do que seja, não sei o que. É só pela cor e pela placa. Ficou aquela coisa, né? Quem que é o cara que tá matando todo mundo? Porque o Silvio Abreu, acho que um dos grandes triunfos da Próxima Vítima é que realmente era difícil você tentar fazer esse bolão, assim. Porque tem novela que acaba, sem querer, acaba deixando meio óbvio quem que é, né? A pessoa que tá matando. Depois começa um quem matou ali. E na Próxima Vítima, tipo, cada vez ia aparecendo uma pista que você ficava meio em dúvida de alguém. Eu gosto muito da história do último capítulo, porque eles confinaram o elenco pra gravar no dia da exibição e não deixaram ninguém sair dali. Sim, porque não podia vazar de jeito nenhum, né? Era o grande segredo, né, da novela. Até celulares foram confiscados, segundo o notícia da época. Isso, em 95 já tinha celulares, né? Já, aquele estrambolhão que tinha que deixar carregando, tipo, de um dia pro outro. Pra funcionar por 40 minutos. Ele tem dois triunfos aí, né? Um deles é ter feito um final que caberia para vários personagens. Então, meio que, pra ele fica fácil, né? Tipo, quer dizer, ele foi fazendo a novela de um modo que ele não precisava fazer uma história muito redonda para um só em específico, né? Se ele tivesse que trocar no meio, teria uma outra história que faria sentido, mas a pessoa que ele escolhe para ser o assassino, que é o Adalberto, que é o Cécio Thierry, faz muito sentido, né, na hora da revelação. Que é uma pessoa que talvez você não imaginasse tanto, não é tão óbvia, mas na hora que ele fala, você fala, pô, claro, claro que era ele, óbvio que era ele, né? Foi gravado um outro final que o Ulisses, que era o Otávio Augusto, era o assassino, mas aí é muito esperto, né? Porque ele só tira umas cenas, arruma outras e fica redondo do mesmo jeito. As duas motivações fazem sentido. E é muito legal, né? Tipo, pra quem gosta de história de crime, de serial killer, não sei o quê, quando o assassino faz sentido, né? Tipo, quando Sim. tem uma motivação que você fala, ai, foi por isso, né? Inclusive, eu tenho uma grande frustração pessoal com a autora Agatha Christie, que eu só li um livro dela. E fala, leia, você vai gostar, não sei o quê. Eu peguei um livro em específico, O Assassinato no Expresso do Oriente, uhum. E eu fiquei inconformado com o final. Aí eu nunca mais li nada da Agatha Christie. Eu falei, não, você me enganou. Eu não gosto quando as pessoas me enganam na literatura, assim, de mistério. É, esse que eu acho que A Próxima Vítima ganha. Eu também não gosto quando é uma pessoa que você não... que não tava no seu radar. Porque na Próxima Vítima, tanto o Ulisses quanto o Adalberto fazia sentido. Tipo, Sim. tinha como amarrar a história pra isso, né? A graça é você... pode nem descobrir, mas fazer sentido pra você. É um final muito legal. São bons finais. Hein? Um outro final, que não era muito óbvio, é o de Amor à Vida. Porque assim... essa novela horrorosa, né, do Volsinho Aspa. Desculpa, né? Vamos falar o que é, né? Aqui é verdade. Somos fãs do Volsinho, mas há limites, né? Amor à Vida é uma novela horrorosa, protagonizada pela Paloma, que era a Paula Oliveira. E aí ela teve a filha dela jogada numa caçamba pelo irmão maléfico, não sei o que, não sei o que. No fim, a Paloma não engrenou, ela era chata. E o vilão, que era o Félix, o Matheus Solano, caiu nas graças do público. Então aí, Valsir, muito inteligentemente, transformou o Félix no protagonista. Então, aí, chegou no último capítulo, o drama da Paloma foi resolvido, tipo, no penúltimo bloco lá, e largada lá. Vamos ver o Félix. O Félix foi importante pro último capítulo, porque ele ajudou na invasão ao sítio da Aline, que é a Vanessa Giacomo, que ela tava mantendo o Dr. César, que é o Antônio Fagundes lá, que ela deixou ele cego e tava lá enganando ele, transando com a amante na frente dele, cenas... patéticas, que ela tava outro dia já ofereceu, eram horríveis. Era muito constrangedor, tipo, ela lá praticamente cavalgando no colo do cara, e o Dr. César,
Aline, você está aí? Sim, sim, sim. Pelo amor de Deus. Muito, muita vergonha, né? Muita vergonha alheia. Mas assim, aí chegou no último capítulo, eu já estava cobrindo o novelas na época, na época do blog. Aí eu falei, nossa, gente, não tá dando, tá muito complicado. Aí tá tudo cafona. Aí chegou as cenas finais. E aí mudou completamente. Teve toda a expectativa de que se iríamos ter o primeiro beijo entre dois homens no final de uma novela, que no fim realmente aconteceu isso. Os dois se beijaram. E não foi um selinho, foi um puta beijo que eles deram lá. Eu acho que o que é bonito ali é a sequência, né? Nessa a gente tem que falar, o Valcir acertou demais. Tipo, sim, a gente fala mal dele, mas ele acertou demais. Toda a sequência em que o Félix entra em casa, né? E, tipo, é um plano sequência que você vai acompanhando o Félix até ele chegar ao Nico, né? Sim. Eles se beijarem. Depois a cena com o Antônio Fagundes. Nossa, a cena do Antônio Fagundes... Até me arrepia aqui comentando isso, porque foi... Eu odeio a novela Amor à Vida. É horrível essa novela. Mas a cena final é uma das coisas mais lindas que a teledramaturgia brasileira já promoveu. Félix está lá ao lado do Dr. César na praia, porque ele está tomando conta do César, né? Que está muito debilitado por causa de todas as maldades no decorrer da novela. Muitos cupcakes envenenados. E o César, a novela inteira, humilhou o Félix, tratava ele mal, tinha vergonha do filho. Aí os dois estão olhando para o horizonte, para o pôr do sol. E aí o César fala que ama o Félix e chama ele de filho pela primeira vez na novela. Aí o Félix começa a chorar muito, aí segura a mão dele. É uma cena muito linda aquilo. Não, e tem toda uma trilha sonora, né? Toca ali uma música clássica. Mas é muito bonito, o final de Amor à Vida é muito bonito. É, o Valcir errou em muitas coisas. De babá morrendo depois de pisar no óleo, cair pra trás, entre outras. Nossa, aquele relacionamento do advogado com a garota com autismo. Nossa. Não, tudo, tudo, tudo. Citamos quatro novelas aqui, né? Mas teve muitos finais bons, inclusive vamos entrar numa sessão inédita aqui no canal, no vídeo de lista. Menções honrosas. Tem alguns finais que são muito bons, a gente queria citar de qualquer forma, né? O Outro Lado do Paraíso, né? Em que você tem lá o local das quengas, né? E uma delas, a Caetana, ela sobe aos céus ao som de Pablo Vittar. Nossa, ai, nessa... Nessa daí o Valcir acertou demais. Foi um momento assim, porque eu acho que às vezes o Valcir te pega pelo inesperado, né? Sim, porque muitas vezes a gente tava tipo, a gente lê no Notícias da TV lá com spoilers do final. Ah, a Dona Caetana morre. Beleza, a gente tá assim. Mas a gente não imagina como. A gente não imagina estar lá na televisão, de repente tá a véia dançando com a Pabllo Vittar e de repente subindo aos céus. E aí tá a beleza da coisa, né? Tipo, o inesperado, né? Ainda há o inesperado. Sim. E o inesperado tem aí também outro final de Valcir, né? Foi a Dona do Pedaço, né? Que a Dona do Pedaço... Se ninguém imaginava que aquilo ia acontecer. A gente, inclusive, proibiu que esse final fosse comentado como um dos piores do nosso último vídeo. Porque sim, ele é incrível. Né? Ah, tem três finais que ele deixou, tipo, né? Em segredo e nananá. E ele conseguiu, né? Manter... esse segredo. Mas aí, tipo, o que a gente achava é que a gente não sabia quem que ia morrer, né? Porque sim, tinha lá... podia ser a Josiane ou o Regis. Exatamente, era isso, né? Quem que ia morrer. E tanto é que no final, na cena final, como a gente sabia que essa era o grande mistério, a gente ficou meio nisso, né? Tipo, nossa, será que a Josiane vai morrer? Será que os dois ficam vivos? Ou será que o Regis vai morrer? Ficou meio aquela tensão, né? Porque ela tava andando com ele no viaduto. Aí tá, e ela empurra ele, mas aí tipo você fala, ah, não, legal. Mas o que é o legal mesmo é o filtro de Instagram que o Valcir coloca na Josiane, que ela fica com a cara possuída, né? Que era um filtro que tava rolando na época, o Valcir deve ter visto. Isso, meu, isso daí é arte, cara. Isso daí é arte e entretenimento, como o Pantanal não conseguiu ser até o final. Na hora que aquilo acontece, você fica tipo assim, isso é arte. A arte é desconforto, eu falei no outro vídeo. Foi muito incrível, porque assim, a gente sabia que ia acontecer, mas é uma cena que pegou todo mundo de surpresa, inclusive a própria Agatha Moreira, que gravou a cena, porque ela não viu, sim, o filtro sendo aplicado. Sim, porque ele simplesmente falou, botou lá a telinha do Instagram e falou, não, agora eu vou botar um filtro, e agora eu quero ver quem vai me impedir. Nossa, e aí, nossa, teve gente, né... críticos sérios que ficaram muito nervosos, né? Onde já se viu, né?
colocar no final de uma novela uma aberração dessas. Pô, gente, né? Eu acho que essa é a graça, talvez, né? Tipo, das coisas. Às vezes tudo bem você fazer uma piadona dessas e terminar uma novela, tipo. Eu o último achei... capítulo tava até meio chatinho. Eu tava meio dormindo até. Tava também. Aí quando a Josiane empurrou o Regis, eu já dei uma acordada. Aí na cena final do filtro eu falei, artista! E eu levantei na minha sala e aplaudi o Valsir. Peraí, eu queria aqui fazer uma menção honrosa também. Ao final do clone, em que a Lala Nazira vai embora com Raul Gazola. Isso é maravilhoso, tipo, eu achei genial, porque é um final completamente racional, completamente, né, assim, não tem nada de fantasioso, exceto a Lala Nazira ir embora. Bom, e eu lembro que na época, as pessoas ficaram meio revoltadas. Foi também. Eu lembro de acompanhar pessoas lá na época, como assim, ela saiu voando com o cara, não sei o quê. Gente, é Glória Perez, em sua essência, já falando, pobre de quem não sabe voar. Nazira literalmente voou, inclusive. O nosso último final da lista aqui, o nosso quinto final bom de novela, foi também de uma novela recente, foi A Força do Querer, de Glorinha Perez, que tá voltando aí com Travessia. Na novela, encerrou a treta, que era entre a Bibi Perigosa e a Geisa, a Bibi, que era a Juliana Paes, e a Geisa, que era a Paula Oliveira. Mas assim, o grande destaque que fez com que eu olhasse aquele final e falasse, nossa, que coisa legal, foi o final da Ritinha, a Isis Valverde. Ela passou a novela inteira marinando em banho-maria o Rui e o Zeca. E no final, quando ela é questionada, tá, com quem você vai ficar? Ela fala, com ninguém, eu vou cuidar de mim mesmo. Deu a criança pra um deles e foi embora. Perfeita. Perfeita. Eu amava o personagem da Ritinha, eu gostaria de fazer essa... Não, a gente fez inclusive um vídeo aqui falando que a Ritinha, né, não errou nessa novela. Não, porque eu amava, tipo... Eu achava ela uma sonsa do bem, assim, era reparação histórica, né? Ela fica... Porque, pô, a novela inteira é sempre uma mocinha entre dois homens, né? E tal, que fazem ela meio de trouxa, né? E ali não, era a Ritinha fazendo dois homens de trouxa, né? De acordo com suas vontades. Eu acho que isso foi uma grande reparação histórica de Glória Perez, e para além disso, ela ainda faz a menina terminar sozinha. Tipo, vocês correram atrás de mim a novela inteira, agora eu vou terminar sozinha, não preciso de vocês. Perfeito, eu acho que casava super bem com a personagem, né, que já tinha essa personalidade, então virou um negócio fora, assim. Sim. Eu gosto que a Glória Perez, ela é muito boa em fazer mocinhas inconsequentes. Às vezes as mocinhas de Glória Perez são quase vilãs, porque elas, tentando fazer as coisas boas pra elas, prejudicam meio mundo no caminho. E a conclusão que a gente chega nesse vídeo é assim, temos aqui pelo menos 4 novelas do Valsir citadas, né, nesse vídeo. É que o Valsir é o melhor finalista de novela do Brasil, é que assim, basicamente, o final de novela bom o que que é? Às vezes, é entregar exatamente o que nós queremos com aqueles personagens que gostamos, ou fazer uma coisa completamente inesperada. Sim. Pegar a gente de surpresa. Ou te pega pelo não é inovador e revolucionário, mas cria ali naquela, né, 1h30 um lugar tão, né, aconchegante que você quer ficar ali. Ou te pega pela surpresa, né? Te pega pelo inesperado. E torço para que mais novelas tentem fazer coisas diferentes. Botar uma mocinha terminando sozinha, dando um pé na bunda de dois caras e... Ó, dica aí pra Mar do Sertão, que pode seguir pra essa linha. Ai, filtro de Instagram, morte inesperada, revelação doida, véia indo pro céu, som de Pablo Vittar. A gente quer essas coisas nas novelas. Sim, pode. O elemento surpresa ali, o fator surpresa, eu acho que é interessante. É bom. E se você quiser ver a gente falando sobre outros assuntos, sobre outras pautas, sobre o mundo da televisão, é só acompanhar a gente aqui no canal, se inscrevendo e seguindo nas redes sociais, estão aparecendo todas aqui embaixo, tanto as nossas pessoais quanto as do canal. É isso, gente, é isso. Comenta aí o que você achou desses finais, se você gosta, quais você gosta mais, se tem outros aí que você queria citar. Fala que meu cenário tá agora é tétrico de outra maneira, né? E só não ofende ninguém, porque senão eu te tiro do canal. É isso, até o próximo vídeo. Até mais, gente. Tchau. No meu sonho eu já vi.